ontem do dia do comandante da Marinha. Marinha do Brasil, Brasília, Distrito Federal, em 11 de junho de 2019. Ordem do dia número 3 de 2019. O Brasil espera que cada um cumpra o seu dever. Sustentar o fogo, que a vitória é nossa. Mar Grosso é que faz bom marinheiro. Senhor Presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Senhor Vice-Presidente da República, Antônio Hamilton Martins Mourão. Senhora e senhores embaixadores estrangeiros de nações amigas, senhores ministros de Estado, chefe da Casa Civil, senhor Onyx Lorenzoni, da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Fernando Moro, da Defesa, Fernando Azevedo e Silva, das Relações Exteriores, embaixador Ernesto Henrique Fraga Araújo, da Economia, Paulo Roberto Nunes Guedes, da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, senhora Tereza Cristina Correia da Costa Dias, da Cidadania, Osmar Terra, de Minas e Energia, almirante de esquadra Bento Costa Lima Leite de Albuquerque Júnior, da Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações, astronauta Marcos Pontes, do Desenvolvimento Regional, Gustavo Henrique Rigodanzo Canuto, da Transparência e Controladoria Geral da União, Wagner de Campos Rosário, chefe da Secretaria de Governo da Presidência da República, General Divisão Carlos Alberto dos Santos Cruz, senhor Advogado-Geral da União, André Luiz de Almeida Mendonça, estimados e diletos amigos, ex-ministro de Estado da Defesa, Joaquim Silva Luna, senhor comandante do Exército, general de Exército Edson Léo Pujol, senhor comandante da Aeronáutica, tenente brigadeiro do Ar, Antônio Carlos Moretti Bermudes, senhor chefe do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas, tenente brigadeiro do Ar, Raul Botelho, senhor secretário-geral do Ministério da Defesa, almirante de esquadra, Almir Ganier Santos, senhora procuradora-geral da República, Raquel Dodge, senhoras e senhores parlamentares, senhor chefe do Estado-Maior da Armada, almirante de esquadra, Luiz Celso Luiz Nazaré, senhores membros do almirantado e do Alto Comando do Exército, do Alto Comando da Aeronáutica, senhor presidente do Superior Tribunal Militar, almirante de esquadra, Marcos Vinícius Oliveira dos Santos, em nome do qual cumprimento aos distintos membros do Superior Tribunal Militar, senhores oficiais generais, autoridades presentes ou representadas, personalidades agraciadas com a comenda do Ordem do Mérito Naval. Senhoras e senhores, 11 de junho, data magna da Marinha, data para reverenciarmos os heróis de ontem e de hoje, heróis de sempre. Em 11 de junho de 1865, o Brasil escreveu nas páginas de sua história uma de suas mais gloriosas passagens, a Batalha Naval do Riachuelo, que deixou um legado de atos heróicos e lições de determinação e amor ao país. Seus protagonistas souberam, no ardor dos combates, dignificar com extrema dedicação e coragem o seu patriotismo. O contexto era a Guerra da Tríplice Aliança, o maior conflito na história da América do Sul, o apresamento do navio mercante Marquês de Olinda e a invasão de parte da província do Mato Grosso em 1864, exigiram o emprego de força militar para a salvaguarda da integridade de nosso território e da soberania nacional, dando início ao estado de beligerância. Na manhã daquele domingo, parcela de nossa esquadra, comandada pelo chefe de divisão, almirante Francisco Manuel Barroso da Silva, estava fundeada no Rio Paraná, nas proximidades da localidade de Corrientes, Argentina, ocupada pelo invasor, quando navios inimigos foram avistados.
Eram 8 navios descendo o rio em formação de ataque, com 6 chatas atilhadas a reboque, apoiadas por tropas e canhões posicionados em terra, em barrancas próximas à Foz do Riachuelo. Ao perceber a iminência do ataque, o almirante Barroso determinou a força naval brasileira, composta por 9 navios, que iniciasse suas manobras para o combate. Ao içar no mastro da lendária fragata Amazonas, o navio Capitânia, o sinal. O Brasil espera que cada um cumpra o seu dever. O sentimento de abnegação prevaleceu nos nossos aguerridos marinheiros e fuzileiros, os quais perceberam que juntos poderiam superar os desafios daquela decisiva manhã. A primeira fase do combate não foi favorável às nossas cores. A corveta Parnaíba, abordada por um inimigo em número muito superior, perdeu grande parte de sua tripulação, entre eles, 2 dos nossos maiores heróis, o guarda-marinha Greenhow e o imperial marinheiro Marcílio Dias, defendendo o pavilhão Ouro Verde. A corveta Jequitinhona, encalhada em um banco de areia, permaneceu sob intenso fogo das baterias inimigas em terra, e a corveta Belmonte, tomada por incêndio com rombos no seu casco, precisou encalhar para que não afundasse. Diante da difícil situação em que se encontrava, o almirante Barroso nos ofereceu mais um exemplo da importância da manutenção de uma elevada capacitação profissional, pois, dada a situação, percebeu que, valendo-se do maior porte e da proa reforçada de seu capitânia, poderia aplicar a tática do abalroamento, lançando-se contra as naus opositoras mais próximas. Em sucessivos ataques, a fragata Amazonas abalrou e pôs a pique 3 navios inimigos e uma chata atilhada, iniciando a mudança do curso de combate. Ao perceber a alteração no quadro tático, na qual a situação passou a pender a nosso favor, o almirante Barroso, com uma demonstração de notável liderança, içou o sinal: sustentar o fogo que é a vitória nossa, renovando o ânimo de seus subordinados. As forças inimigas, diante da coragem e determinação das forças brasileiras, somente restou a opção de se retirar do combate, rio acima, para evitar a completa destruição de seus meios. A vitória na Batalha Naval do Riachuelo representou uma vantagem estratégica para a Tríplice Aliança, ao garantir a liberdade de navegação, permitindo o transporte seguro de tropas e suprimentos, ao mesmo tempo em que limitou a mobilidade das forças inimigas. Dentre diversos ensinamentos, demonstrou que marinheiros e fuzileiros capacitados, coesos e disciplinados, estão aptos a superar os mais diversos desafios. O tempo passou. As ameaças da atualidade são multifacetadas, tornando ainda mais complexas as iniciativas para o devido combate. Como no passado, nossos marinheiros e fuzileiros, servidores civis, heróis de sempre, continuam trabalhando diuturnamente para defender os interesses do nosso país. A dimensão do que temos que proteger foi expandida. A Marinha, em parceria estratégica com a Petrobras, comunidade acadêmica e comunidade científica, os bandeirantes das longitudes salgadas, incluiu uma área de 5,7 milhões de quilômetros quadrados como águas jurisdicionais brasileiras, a qual corresponde à metade de todo o continente europeu e de onde extraímos petróleo, gás, alimentos e garantimos o trânsito de quase a totalidade do nosso comércio exterior. É oportuno lembrar que a epopeia da Amazônia Azul nasce, como bem dito na mensagem do senhor presidente, nos idos de 1970, quando então o presidente Emílio Garrastazu Azul Médici declarou com o mar territorial o Mar de 200 Milhas. 12 anos após, na Convenção das Nações Unidas para o Direito do Mar, redimensionamentos jurídicos internacionais garantem hoje deveres e direitos para a nossa pátria, nos já mencionados 5,7 milhões de quilômetros quadrados. Para garantir a defesa dessa área, a nossa Amazônia Azul, a Marinha vem desenvolvendo seus programas estratégicos. No que tange ao material, o Programa de Desenvolvimento dos Submarinos, intrinsecamente relacionado ao Programa Nuclear da Marinha, apresentou seus primeiros resultados com o lançamento ao mar do submarino Riachuelo. Seguimos rumo à incorporação de um submarino com propulsão nuclear.
essencial para garantir a paz, nossa soberania em área marítima com dimensão continental. Devemos ainda, no programa de construção do Núcleo do Poder Naval, ressaltar o processo atinente aos navios da classe Tamandaré, que serão construídos no Brasil e que, de forma inconteste, irá significar mais um avanço tecnológico na construção naval no nosso país. Em consonância com o desenvolvimento científico e tecnológico que os programas estratégicos da Marinha oferecem à sociedade, a capacitação do pessoal, nosso maior patrimônio, ocupa lugar de maior destaque. Possui militares preparados para construir, manter e operar os meios que a Força Naval está desenvolvendo é uma condição indissociável para garantir os interesses do Brasil no mar e nas hidrovias. Desta forma, a Marinha continua valorizando a meritocracia, independente dos níveis hierárquicos, como uma importante ferramenta na busca de uma adequada capacitação do nosso pessoal. Como dizia Rui Barbosa, esquadras não se improvisam. Estejamos, então, prontos para defender a nossa integridade territorial, nossos interesses no dia a dia, seja no combate à pesca predatória, na proteção do meio ambiente, na garantia de exploração de energia e alimentos, no atendimento à nossa população mais isolada ou aquelas atingidas por desastres naturais, no combate aos crimes transfronteiriços e na garantia da nossa soberania, emanados com o Exército Brasileiro e a Força Aérea Brasileira. Uma tripulação capacitada e motivada para reconhecimento da meritocracia, capaz de desenvolver, manter e operar meios modernos compatíveis com a dimensão do que temos que defender, sem dúvida alguma, garantirá que a Marinha do Brasil esteja capacitada para cumprir sua missão em um país destinado a ocupar sempre um lugar de destaque no concerto das nações. Aos senhores e senhoras promovidos e admitidos na Ordem do Mérito Naval, transmito os sinceros cumprimentos da Força Naval, simbolizado por o sinal Bravo Zulu na drissa de Boreste dos navios da nossa Marinha. Nesta data solene, exorto que continuem o trabalho de fortalecimento da mentalidade marítima junto à sociedade, compartilhando o entendimento que um poder naval crível é essencial para a sobrevivência e a prosperidade do Brasil. O Brasil espera que cada um cumpra o seu dever, sustentar o fogo que é a vitória nossa. Mar grosso é que faz bom marinheiro. Estamos prontos. Viva a Marinha, viva o Brasil! Ilkis Barbosa Júnior, almirante de esquadra, comandante da Marinha. Mensagem do Presidente da República. Nesta data, celebramos o 154º aniversário da Batalha Naval do Riachuelo, evento decisivo para a vitória da Guerra da Tríplice Aliança. As glórias militares do passado, sempre associadas à defesa da soberania nacional e integridade territorial, permitem uma melhor compreensão de quem realmente somos e nos oferece a convicção da nossa capacidade de superar desafios na busca de um futuro promissor. Nesse contexto, a cada ano, com grande satisfação, trazemos à mente um dos mais admiráveis fatos da história nacional. Reverenciar a data magna da Marinha é homenagear os homens e as mulheres da Força Naval, heróis de sempre, que se dedicam ao serviço da pátria no mar e em águas interiores. Naquela ocasião, valorosos brasileiros não temeram por suas vidas ao defender o invicto pavilhão Auriverde. Nomes como o do almirante Barroso, do guarda-marinha Grinhal e do marinheiro Marcílio Dias ecoam em nossa história como símbolos de patriotismo. A decisiva contribuição da Marinha para o desfecho exitoso daquela campanha foi apenas o prelúdio de sua participação na trajetória de nosso país. Hoje, a Marinha continua a contribuir para a defesa dos interesses do Brasil diante de múltiplas ameaças. A leste, nossa Força Naval zela por mais de 5,7 milhões de quilômetros quadrados de Amazônia Azul,
iniciada no governo do presidente Emílio Garrastazu Médici, em 1970, área do mar equivalente a 67% do território brasileiro, garantindo a segurança do trânsito de 95% do nosso comércio exterior, da obtenção de 95% do petróleo e 80% do gás gerado no nosso país. Atua protegendo também nossas águas da pesca ilegal e de atos de pirataria, além de agir em coordenação com outros órgãos para a preservação do meio ambiente. No Oeste, vemos ainda a Marinha atuando nos mais de 22 mil quilômetros de vias navegáveis das nossas bacias hidrográficas, levando assistência médica aos longínquos rincões do Pantanal e Amazônia, contribuindo para a proteção das nossas fronteiras, no combate à poluição dos nossos rios e na preservação das nossas florestas. A Marinha está onde poucos conseguem chegar e, assim, leva, além das cores da nossa bandeira, a esperança para os mais necessitados. Ao sul, no continente antártico, a Força Naval está presente desde 1982, contribuindo para as pesquisas científicas e garantindo nossa presença nos fóruns internacionais que tratam sobre aquela importante região do planeta. Em janeiro próximo, será inaugurada a nova Estação Antártica Comandante Ferraz, motivo de orgulho para todos os brasileiros. A contribuição para o desenvolvimento nacional é uma das tarefas da Força Naval. O Programa Nuclear da Marinha e o Programa de Desenvolvimento de Submarinos avançam e trazem grandes conquistas. O submarino Riachuelo, lançado ao mar em dezembro do ano passado, está realizando testes de aceitação e, de acordo com o cronograma atual, um novo submarino será lançado ao mar, anualmente, até 2022, culminando em um futuro próximo com um submarino com propulsão nuclear, necessário para a garantia da nossa soberania no mar. Devemos ainda ressaltar que o arrasto tecnológico ocasionado por estes programas irá afetar a vida de muitos, criando empregos e propiciando o desenvolvimento de diversos setores da nossa economia. A construção dos navios da classe Tamandaré a ser realizada em nosso país também é digna de ser celebrada. A indispensável construção do núcleo do poder naval continua navegando em rumos seguros. Esses navios, além de fortalecer nossa capacidade de fiscalização da Amazônia Azul, irão envolver inicialmente mais de 50 empresas nacionais neste projeto, contribuindo também para o crescimento econômico e social do nosso país. No cenário internacional, como um dos vetores de nossa política externa, a Marinha ostenta nosso pavilhão. Suas atuações dignificam nosso povo e colocam nosso país em um patamar de excelência, reconhecido mundialmente. A atual participação na Força Interina das Nações Unidas no Líbano, na qual lideramos o componente marítimo, corrobora o alto grau de confiança depositado em nossos marinheiros. Na era do conhecimento, os avanços científicos e tecnológicos condicionam o grau de prosperidade das nações e o bem-estar de suas sociedades. A Marinha vem contribuindo também nesse setor, acompanhando as especificidades do tempo em que vivemos, valorizando o seu capital humano, no qual tem investido continuamente para a sua capacitação, adotando critérios que privilegia, sobretudo, o mérito. Por fim, como grão-mestre, parabenizo todos aqueles que foram, por indicação da Marinha do Brasil, admitidos ou promovidos na Ordem do Mérito Naval. A distinção com a mais alta comenda da Marinha de Tamandaré é motivo de honra para todos os agraciados. Assim, por dever de justiça, apresento meus cumprimentos à Marinha do Brasil, incentivando a todos os marinheiros, fuzileiros e funcionários civis, nossos heróis de sempre, a continuarem cultuando os exemplos de Riachuelo, superando as adversidades e convergindo esforços para a manutenção da paz, bem-estar e liberdade do nosso povo. Viva a Marinha, viva o Brasil! Jair Messias Bolsonaro, presidente da República Federativa do Brasil. Em homenagem aos heróis da Batalha Naval do Riachuelo, serão içados os sinais de Barroso e, a seguir, executados os toques da Vitória e de Comandante em Chefe, acompanhados da salva de 17 tiros. Os militares, ao toque de Comandante em Chefe, prestarão a continência individual até o encerramento da salva,
Convidamos os presentes a assumirem posição respeitosa. O amanhecer do dia 11 de junho de 1865, domingo da Santíssima Trindade, foi sereno e iluminado por um sol brilhante, a resplandecer num céu sem nuvens. Nossos marinheiros preparavam-se para o ato religioso que culminaria com uma missa a bordo da fragata Amazonas. Mas esta tranquilidade seria rompida pelo aviso de inimigo à vista. Imediatamente, tocou-se postos de combate para o guarnecimento das posições de batalha. Às 9 horas, por detrás de um vasto arvoredo, começaram a surgir os vapores inimigos. Naquele momento, foi desfraldada nos mastros o sinal de bandeiras. O Brasil espera que cada um cumpra o seu dever. Da fragata Amazonas, ressoavam vivas consecutivos ao imperador, à nação brasileira e ao almirante Barroso. Um entusiasmo contagiante foi duplicado na esquadra. Sinaleiro, içar o sinal, o Brasil espera que cada um cumpra o seu dever. Este sinal é a exaltação do amor de um patriota pelo seu país, a sublimação do exato significado do dever. Travou-se, então, aquela que ficou conhecida